Estamos aqui com o Reinaldo de Jesus, orquidófilo e pesquisador, que vai falar para os internautas do NossaCara.com sobre o seu trabalho de pesquisa e cultivo das orquídeas. Pessoal, nós do Orquidário Bio Verde, nós estamos tratando dois processos de produzir orquídea. Primeiro, por semente, né? Germinação por semente, alguns conhecem como sementeira, e depois cultura de tecido. O primeiro, nós pegamos, cruzamos duas plantas que entendemos que tem valor comercial. Essa planta vai gerar um fruto, esse fruto por um determinado tempo ele vai abrir, vai amadurecer e vai abrir, e nós vamos pegar essa semente e vamos colocar no meio de cultura e vamos produzir plantas. Essas plantas, quando estiverem em fase adulta, vão ter um resultado. Esse resultado pode ser positivo daquele cruzamento ou pode ser negativo. Eu costumo dizer que nós pegamos uma planta feia, cheirosa, e cruzamos com uma bonita sem cheiro para conseguir um resultado de bonita cheirosa. Desse resultado, se sair uma bonita cheirosa, nós temos que pegar essa planta e produzir ela em escala maior do que por corte, por repique. Então nós pegamos o tecido dessa planta, que pode ser um broto, né, germinando, recém-germinado, onde tem células totipotentes com capacidade de gerar plantas adultas. Pegamos esse broto, vamos para a capela de fluxo laminar, fazemos asepsia nesse broto para tirar uns fungos exógenos. Daí nós começamos então um processo de germinação. Ali naquele meio de cultura, rico em citocininas e auxinas, são dois fitormônios, um para multiplicar a célula e outro para crescer a célula, vai gerar um volume de planta nesses frascos. E essas plantas que vão sair nesses frascos são plantas exatamente iguais a que doou aquele tecido, ou seja, plantas bonitas e cheirosas que conquistamos. Daí então é esperar um pouco, talvez a metade do tempo que demorou para gerar uma planta adulta por sementeira, metade do tempo nós vamos ter a mesma planta, só que exatamente com as mesmas características da doadora do tecido. Na sementeira, plantamos nesse frasco sementes. Essas sementes vão germinar aproximadamente, no caso de Phalaenopsis, 3 anos e meio, eu tenho o resultado de uma planta oriunda de uma sementeira. Bom, essa planta aqui, ela vai ser avaliada, e se o resultado for um resultado que tenha valor comercial agregado nessa planta, nós vamos pegar um pedacinho do tecido, no caso de Phalaenopsis, da haste floral, vão levar esse pedacinho, esse tecido que está louco para crescer, levar para o laboratório e multiplicar esse tecido aqui. No final de mais ou menos 2 anos e meio, nós vamos ter então resultado meristemático de plantas exatamente igual a essa aqui, ó. Então o meristema seria, na verdade, um pente fino, seria um resultado fino daquilo que você quer produzir. E o que é mais importante é que ninguém tem aquilo que você criou. E aquele resultado é um resultado que o comércio, nós entendemos que o comércio vai agregar valor àquela planta e vai comprar.